Saudações, irmãos e irmãs em Cristo. Que a paz e as bênçãos do Senhor Jesus estejam com cada um de vocês neste momento. É uma alegria estarmos juntos para compartilhar essa oração poderosa. Hoje, vamos meditar no Salmo 94, que nos fala sobre a proteção divina contra aqueles que desejam nos fazer mal, contra os fofoqueiros, traidores e toda energia negativa que tenta nos atingir. Antes de começarmos, quero pedir que você se inscreva em nosso canal, ativando as notificações, para que você não perca nenhuma oração que temos preparado com tanto carinho. E não se esqueça de compartilhar este vídeo com seus familiares e amigos, espalhando essa oração abençoada para aqueles que também precisam sentir a proteção do Senhor. E se você acredita que a oração tem poder para mudar a sua vida, comente: "Eu creio no poder da oração", para que possamos orar por você também. Agora, vamos iniciar nossa oração. Senhor Deus, Criador dos céus e da terra, é em seu nome que nos reunimos neste momento, com corações gratos, buscando sua proteção e seu amparo. Agradecemos por sua presença constante em nossas vidas, que nos sustenta e nos dá forças para seguir em frente. Hoje, queremos clamar por sua justiça e seu poder, pois sabemos que em ti encontramos a força para vencer as adversidades que nos cercam. Pai amado, neste momento, nos unimos em oração, buscando sua intervenção divina contra as forças do mal que se levantam contra nós. Como está escrito no Salmo 94, sabemos que o Senhor é justo e que o Senhor defenderá aqueles que são oprimidos. Tu és o nosso protetor, e confiamos em seu poder para nos livrar da fofoca, da mentira, da traição e de toda energia negativa que tenta nos atingir. Nós te pedimos, Senhor, que o Senhor quebre as palavras de maldição lançadas contra nós. Que os planos malignos contra a nossa vida sejam desfeitos, e que toda mentira seja desmascarada. Senhor, que os fofoqueiros, os traidores, aqueles que desejam o mal para nós, não prosperem em suas intenções. Que a luz de seu Espírito cegue e faça com que não possam mais agir nas trevas, mas que sejam conduzidos à verdade e à justiça. Pai querido, te pedimos também, com toda humildade, que o Senhor nos proteja de toda energia negativa que possa estar nos rodeando. Sabemos que vivemos em um mundo onde muitas vezes somos alvos de ataques invisíveis, que vêm através de palavras, olhares e atitudes destrutivas. Senhor, cubra-nos com seu manto de proteção, afastando de nós toda influência do mal e nos preenchendo com a tua paz e a tua presença. Que a sua justiça se manifeste em nossas vidas de maneira poderosa, quebrando toda corrente que tenta nos prender, libertando-nos de toda negatividade que nos cerca. Queremos ser como árvores plantadas junto a águas tranquilas, sendo sustentados por sua mão protetora, e que as palavras de fofoca e intriga não nos atinjam. Livra-nos das armadilhas dos homens, Senhor, e nos guia pelo caminho da paz e da verdade. Nós confiamos em ti, Senhor, pois sabemos que o Senhor é o nosso refúgio e a nossa fortaleza. Não tememos os ataques do inimigo, pois sabemos que, quando estamos em tuas mãos, nenhum mal pode nos atingir. Que os que se levantam contra nós sejam derrotados por sua justiça, e que a nossa vida seja testemunho do seu poder e da sua proteção. Senhor, que o teu Espírito Santo venha agora sobre cada um de nós, trazendo descanso e tranquilidade aos nossos corações. Que possamos sentir a tua paz invadir nossos corpos, nossas mentes e nossas almas. Que a nossa confiança em ti seja inabalável, pois sabemos que, com o Senhor ao nosso lado, nada pode nos derrotar. Continue a orar conosco, irmão e irmã, enquanto buscamos a proteção divina contra toda adversidade. Que o Senhor seja o nosso escudo e a nossa rocha, e que nenhuma palavra negativa tenha poder sobre a nossa vida. Agradecemos por sua presença, por sua justiça e por seu amor que nunca nos abandona. Senhor, nós te pedimos agora que o teu Espírito Santo nos envolva ainda mais profundamente, nos fortalecendo para enfrentar qualquer dificuldade que possa surgir em nosso caminho. Que possamos sentir sua presença de maneira palpável, como uma verdadeira proteção em meio ao caos. Sabemos que, ao confiarmos em ti, nenhuma situação é maior do que a tua misericórdia e o teu poder. Por isso, hoje mais do que nunca, colocamos nas tuas mãos todas as nossas preocupações, todos os nossos medos e tudo aquilo que tenta nos afastar da tua paz. Te pedimos que o Senhor revele toda a falsidade que se esconde em nosso meio, revelando aqueles que buscam nos prejudicar através de palavras e ações destrutivas. Que toda armadilha armada contra nós seja desfeita. Que todo plano de inveja, de maldade e de traição seja destruído diante da força do Senhor. Não permitas, Senhor, que nada que seja lançado contra nós prospere.
Que, com sua mão poderosa, o Senhor afaste de nossa vida tudo aquilo que não vem de ti, incluindo as más influências que nos rodeiam e que tentam nos fazer desviar do caminho da verdade. Deus, sabemos que o Senhor é o único que tem o poder de mudar qualquer situação, que pode fazer com que o que parecia perdido seja restaurado. Portanto, entregamos a ti todas as nossas preocupações, pois não queremos carregar sobre nós o peso daquilo que já está nas tuas mãos. Liberta-nos, Senhor, da pressão daqueles que tentam nos destruir com palavras, e nos dá a força para seguir em frente, sempre firmes na tua vontade. Não nos deixe sucumbir às mentiras ou às injustiças, mas nos fortaleça para que possamos testemunhar do teu poder e da tua justiça, que são maiores do que qualquer ataque que possa surgir contra nós. Que a tua verdade prevaleça sobre todas as mentiras. Que a tua luz dissipe toda a escuridão e nos conduza a um lugar de paz e segurança. Senhor, que possamos ser mais sensíveis à tua voz, ouvindo e obedecendo aos teus mandamentos, para que possamos caminhar no caminho da verdade e da justiça. Pedimos também que nos ajudes a perdoar aqueles que nos ofendem, mesmo aqueles que, com palavras ou ações, tentam nos prejudicar. Sabemos que, quando o perdão flui em nosso coração, as correntes do mal são quebradas, e a paz de Deus invade nossa vida. Pai, sabemos que a batalha espiritual que enfrentamos não é contra carne e sangue, mas contra principados e potestades. Por isso, nos revestimos da armadura de Deus, como está escrito em sua palavra, para que possamos resistir no dia mau. Queremos estar protegidos com a justiça, a fé e a verdade, confiantes de que o Senhor estará ao nosso lado em todos os momentos, protegendo-nos e nos guiando. Que, ao seguir teus caminhos, possamos ser fortes e inabaláveis, sem nos deixar enganar pelas mentiras do inimigo. Não permita, Senhor, que nos deixemos levar pela raiva ou pelo ressentimento, mas ajude-nos a confiar em sua justiça. Sabemos que o Senhor tem o controle sobre todas as coisas e que nada acontece sem o seu consentimento. Mesmo quando as dificuldades parecem insuportáveis, sabemos que o Senhor está trabalhando ao nosso favor, transformando as situações para o nosso bem. Queremos ser gratos, Senhor, mesmo nas adversidades, pois confiamos que, ao final, a vitória será nossa. Que a tua paz, que excede todo entendimento, nos envolva agora, dissipando qualquer sentimento de angústia ou medo. Nos faça descansar em ti, sabendo que em tuas mãos estamos seguros. Que, ao nos depararmos com aqueles que falam mal de nós ou tentam nos prejudicar, possamos responder com calma e sabedoria, sabendo que, no final, a tua justiça prevalecerá. Não somos vulneráveis, pois estamos com o Senhor, que é mais forte do que qualquer força que tente se levantar contra nós. Que o Senhor nos dê discernimento para reconhecer os sinais do inimigo e para nos afastarmos de tudo o que é negativo e prejudicial à nossa vida. Que possamos ser como árvores plantadas junto a águas tranquilas, recebendo a nutrição e a paz que vem do Senhor, e que nenhuma fofoca, nem traição, nem energia negativa possam nos tocar. Pois, com o Senhor ao nosso lado, somos mais do que vencedores. Senhor, tu que conheces os nossos corações e que sabes o que nos aflige, nós te entregamos todas as nossas dores, todas as nossas aflições, e também todas as situações que tentam nos desviar da sua paz. Sabemos que, por mais que sejamos atacados por palavras cruéis ou por aqueles que tentam nos prejudicar, o Senhor é o nosso escudo e a nossa fortaleza. A ti, Pai, entregamos toda a nossa luta, pois sabemos que, em teu nome, temos poder para vencer todo e qualquer mal. Nós clamamos, Senhor, para que tu possas silenciar as vozes malignas que buscam nos desestabilizar. Que o Senhor venha fechar os ouvidos daqueles que alimentam a fofoca, a intriga e as palavras destrutivas. Que as mentiras não encontrem eco em nossos corações, mas que a tua verdade seja a única que habite em nós. Sabemos que aqueles que semeiam o mal terão que responder perante o Senhor, e, por isso, confiamos na tua justiça, que sempre prevalecerá. Pai amado, neste momento, pedimos que o Senhor venha quebrar todas as correntes de fofoca que tentam nos aprisionar. Que a energia negativa, lançada com malícia, seja transformada em bênçãos e em luz. Que aqueles que desejam o nosso mal se vejam confrontados pela força do Senhor, e que, ao invés de sucesso, encontrem apenas a sua justiça divina. Não nos deixe ser vítimas das palavras destrutivas que tentam nos afetar, mas nos fortaleça para que possamos passar por essas provações com serenidade e confiança. Senhor, sabemos que em ti encontramos proteção contra os traidores que se disfarçam de amigos e contra aqueles que, com suas palavras amargas, tentam nos afastar do nosso propósito.
Que o Senhor nos dê sabedoria para discernir aqueles que realmente estão ao nosso lado, e que possamos, com o teu auxílio, nos afastar daquilo que não nos edifica. Não permitas que a mentira prospere, mas que a tua verdade prevaleça em tudo que fazemos e em tudo que somos. Que o Senhor coloque uma barreira invisível ao redor de nossa vida, impedindo que qualquer palavra maliciosa, qualquer energia negativa, ou qualquer ação contrária ao teu propósito chegue até nós. Que a tua presença seja um escudo impenetrável, nos guardando de todos os ataques. Senhor, sabemos que somos mais que vencedores em Cristo Jesus, e é essa confiança que nos dá forças para seguir em frente, não importa o que aconteça ao nosso redor. Pedimos que o Senhor nos ajude a manter o foco em Ti, afastando-nos de toda distração e de todo pensamento negativo que queira nos tirar da Tua paz. Sabemos que não devemos deixar que as fofocas e as traições nos abalem, mas sim nos fortalecer no Senhor, que é a nossa rocha firme. Senhor, queremos ser pessoas de paz, e que nossas ações reflitam a Tua bondade e misericórdia, mesmo em tempos de adversidade. Ó Senhor, nós também Te pedimos que purifiques nossos corações e nossas mentes, para que possamos viver em harmonia com os outros, sem nos deixar contaminar pela negatividade do mundo. Queremos ser luz onde há trevas, e queremos ser agentes de cura para aqueles que estão feridos pelas palavras cruéis e pelas atitudes traiçoeiras. Senhor, sabemos que, com a Tua ajuda, podemos perdoar e liberar a cura sobre aqueles que nos ferem, e é isso que pedimos agora, um coração puro, cheio de amor e compaixão. Que a nossa fé seja tão forte quanto a Tua palavra, Senhor, e que, mesmo quando as dificuldades surgirem, possamos sempre lembrar que o Senhor está conosco. A Tua palavra nos diz que nenhuma arma forjada contra nós prosperará, e é nisso que nos apoiamos agora, Pai. Que todas as forças do mal sejam derrotadas diante da Tua poderosa mão, e que possamos continuar a caminhar em Tua direção, confiantes de que a Tua justiça será feita em nossas vidas. Senhor, abençoe agora cada pessoa que está ouvindo essa oração. Que todos os que se uniram a nós nesse momento sintam a Sua presença de forma real e transformadora. Que a paz de Cristo invada o coração de cada um, e que a Sua proteção esteja sobre todos aqueles que precisam de um livramento contra a fofoca, a inveja, a traição e toda energia negativa. Que cada um, ao ouvir esta oração, seja tocado pela Sua graça e possa sentir a liberdade que vem do Senhor. Senhor, neste momento, colocamos diante de Ti todas as situações difíceis que estamos enfrentando. Sabemos que há momentos em que a luta parece intensa, onde as palavras de fofoca e traição tentam nos derrubar. Mas sabemos também que a Tua força é infinita e que nada pode nos separar do Teu amor. Por isso, pedimos que, neste exato instante, o Senhor nos envolva com Sua poderosa proteção e nos livre de todas as ciladas do inimigo. Pai, sabemos que, em muitas ocasiões, aqueles que tentam nos prejudicar se escondem atrás de palavras maliciosas, disfarçadas de boas intenções. Mas Tu és aquele que conhece os corações, e nada pode ser oculto diante dos Teus olhos. Por isso, clamamos pela Tua intervenção divina em nossa vida, para que todos os planos contrários ao nosso bem sejam desfeitos. Que todas as energias negativas que tentam nos alcançar sejam neutralizadas pela Tua presença, Senhor. Que, onde há ódio, o Senhor derrame Seu amor, e onde há mentira, a Tua verdade resplandeça. Pedimos também que o Senhor nos conceda força para não sucumbirmos à tentação de nos vingar ou de revidar com palavras maldosas. Sabemos que a vingança é Sua, e que o Senhor é justo em todas as Suas ações. Ensina-nos a confiar na Tua justiça e a descansar no Teu poder. Quando enfrentamos a traição, quando as palavras de fofoca se tornam pesadas sobre nós, ajuda-nos a olhar para Ti e lembrar que, em Tuas mãos, tudo está seguro. Não somos fracos, Senhor, pois o Senhor é a nossa força, e com o Teu poder, somos mais do que vencedores. Que possamos, Senhor, não deixar que as fofocas e as calúnias nos afetem, mas que, ao contrário, possamos ser instrumentos de paz, levando a Sua luz onde há escuridão. Nos capacita, Pai, a sermos firmes em nossa fé, sem nos deixar abalar pelas palavras negativas que tentam nos desestabilizar. Que possamos continuar a ser a prova viva de que aqueles que confiam em Ti são mais fortes do que qualquer adversidade. Que a Tua mão poderosa afaste de nós toda inveja, todo rancor e toda palavra que tenta nos destruir. Sabemos que a Tua palavra diz que, no final, os justos serão recompensados e que os ímpios colherão o que semearam. Confiamos que, mesmo quando não vemos a justiça imediata, o Senhor está trabalhando por nós. Que, enquanto aguardamos pela vitória, possamos permanecer em paz,
sabendo que a tua justiça nunca falha. Que a confiança no Senhor seja o nosso refúgio e a nossa fortaleza em tempos de angústia. Pai, pedimos que o Senhor nos guarde de toda traição que venha de onde menos esperamos. Nos livre dos falsos amigos, das pessoas que, por detrás de sorrisos, tentam nos prejudicar. Que, ao nos confrontarmos com as mentiras e as intrigas, possamos ser guiados pela tua sabedoria, para que nossas palavras e ações estejam sempre alinhadas com a tua vontade. Ajude-nos a ser pacientes, confiantes de que a tua justiça sempre será feita, e que nada escapará ao seu olhar. Senhor, nós te pedimos que toda energia negativa que nos rodeia, que tenta nos contaminar e nos desviar do teu caminho, seja agora dissipada pela tua presença. Que, onde há conflito, o Senhor traga reconciliação. Onde há trevas, que sua luz brilhe com toda a intensidade. Onde há palavras destrutivas, que sua verdade se faça ouvir, trazendo paz e restauração. Que, em cada passo que damos, possamos sentir o teu cuidado, Senhor, guiando-nos, protegendo-nos e nos fortalecendo. Em ti, encontramos toda a proteção que precisamos. Sabemos que o Senhor nos envolve com uma muralha de proteção, afastando as energias ruins e os planos malignos que tentam nos atingir. Clamamos, Senhor, que, em tua graça, todas as palavras que tentam nos ferir sejam anuladas, e que a tua verdade prevaleça em nossas vidas. Que, ao enfrentar os ataques e os desafios, possamos sempre lembrar que o Senhor é a nossa defesa, e que nada pode nos tocar sem que o Senhor permita. Agora, Senhor, pedimos que a tua paz, que excede todo o entendimento, nos envolva ainda mais profundamente. Que, em meio às dificuldades, possamos sentir sua presença confortante, nos dando ânimo e força para seguir em frente. A tua palavra é o nosso alicerce, e é nela que nos apoiamos para enfrentar tudo o que vier. Pedimos, Senhor, que a tua força nos revigore, para que possamos continuar a caminhar em confiança, sabendo que, com o Senhor, somos mais do que vencedores. Pai amado, neste momento de oração, nos colocamos mais uma vez diante de ti, confiando que o teu olhar está atento a tudo o que acontece em nossa vida. Pedimos que o Senhor, como juiz supremo, venha agir com poder contra toda obra maligna que se levanta por meio da língua dos fofoqueiros, da falsidade dos traidores e das intenções ocultas daqueles que espalham energia negativa. O mundo está carregado de palavras torpes, intrigas e conspirações, mas nós confiamos que nenhuma dessas coisas é mais forte do que a tua justiça. Por isso, clamamos pela tua intervenção firme, para que tudo aquilo que não vem de ti seja quebrado agora em nome do teu poder. Sabemos que há olhos que nos olham com inveja, corações que se enchem de amargura por não suportarem ver nossa caminhada contigo, e bocas que destilam maldade tentando nos enfraquecer. Mas nos recusamos a dar ouvidos às mentiras e calúnias, pois nossa fé está firmada na tua palavra, e nela encontramos segurança. Senhor, levanta-te como Deus de justiça descrito no Salmo 94, o Deus que vinga o justo, que traz à luz o oculto, que cala os lábios enganadores e confunde os planos dos ímpios. Não nos deixe ser abalados por quem deseja o nosso mal, pois sabemos que o Senhor é escudo e fortaleza, torre forte no dia da angústia. Tira dos nossos caminhos aqueles que, com palavras doces, tentam nos enredar em laços de mentira. Abre os nossos olhos espirituais para discernir quem está conosco de verdade e quem apenas finge. Livra-nos dos falsos conselhos, das palavras revestidas de boas intenções que na verdade escondem inveja, ciúme e intenção de destruir. Ensina-nos a responder com sabedoria, a silenciar quando necessário, e a confiar que o Senhor peleja por nós em silêncio, desfazendo cada palavra lançada contra nosso nome, desmanchando cada armadilha escondida no escuro. Que toda língua que se levantar para nos acusar injustamente seja julgada pelo teu poder. Que todo veneno lançado por trás das costas, toda conversa feita às escondidas, todo grupo que se reúne para nos prejudicar, seja agora dissolvido pela força da tua presença. Entra, Senhor, com juízo, como fogo consumidor que varre a maldade, e purifica os ambientes onde estivermos, para que nenhuma força contrária consiga permanecer. Se há murmuração contra nós, que o Senhor transforme em silêncio. Se há conspiração, que o Senhor transforme em confusão para quem a planejou. Se há planos de destruição, que o Senhor os transforme em bênçãos que exaltem o teu nome em nossas vidas. Também queremos pedir força para não permitir que a dor causada por essas atitudes nos transforme em pessoas amargas ou frias. Não queremos ser moldados pela dor da traição, mas sim curados por ti. Que nossos corações permaneçam sensíveis à tua voz, mesmo quando os ataques forem constantes.
Dá-nos a graça de perdoar sem carregar o peso do ressentimento, e de seguir adiante com leveza, certos de que nada nos tocará sem que o Senhor permita. Se há feridas causadas por palavras duras ou atitudes cruéis, venha o teu bálsamo restaurador, curando por completo e nos fazendo caminhar com o coração livre. Senhor, se em algum momento nos caluniaram, se nos julgaram injustamente, se deturparam o que dissemos ou fizemos com o intuito de nos envergonhar, pedimos que o Senhor nos defenda com mãos fortes. Que a verdade venha à tona, que a honra seja restaurada, e que aqueles que tentaram nos atingir vejam que não conseguiram destruir aquilo que o Senhor ergueu. Se alguém traiu a confiança que oferecemos, se zombaram da nossa fé, se debocharam da nossa esperança, que o Senhor os confronte com a tua justiça. Não desejamos mal a ninguém, mas desejamos que cada intenção maligna caia por terra diante da tua glória. Pedimos ainda que o Senhor nos purifique de toda influência de ambientes pesados, de pessoas que sugam nossa energia e enfraquecem nossa alma com suas queixas, julgamentos e presenças negativas. Que a nossa casa, nosso trabalho, nossos relacionamentos e nossos projetos estejam selados sob a tua proteção. Que onde pisarmos, o ambiente seja transformado pela tua luz. Que as sombras se dissipem, que os murmúrios cessem, que os julgamentos silenciem, e que a paz, a leveza e o bem permaneçam. Que todo ataque invisível seja anulado agora, e que o Senhor cerque nossa vida com a sua luz poderosa, tornando impossível para qualquer treva nos atingir. Nos esconda debaixo das tuas asas, nos envolva em teu manto, nos reveste com tua armadura. Não queremos apenas resistir ao mal, queremos triunfar sobre ele com paz no coração, com fé firme, com o olhar voltado para cima, sabendo que é do alto que vem o socorro. Que a energia ruim não nos atinja, que as más intenções não nos abalem, e que a presença do Senhor vá à nossa frente como escudo e retaguarda, tornando inúteis todos os dardos lançados. Fortalece nossas emoções, renova nossa mente e firma nossos passos, para que possamos seguir sem medo, com a certeza de que somos guardados por Ti. Pai eterno, ao nos apresentarmos mais uma vez em oração, queremos entregar em Tuas mãos todas as dores ocultas que carregamos por conta das traições silenciosas, das palavras venenosas que nos atingem pelas costas, e da carga espiritual que muitos lançam sobre nós com seus olhares pesados e suas atitudes disfarçadas de amizade. O Senhor conhece os bastidores da nossa vida, os ambientes onde somos criticados sem motivo, os círculos onde nossa presença é usada como alvo de zombaria e ciúme, e por isso te pedimos que venha em nossa defesa, como justo juiz, como aquele que desmascara o mentiroso e derruba o soberbo. Clamamos ao Senhor que entre com força nos lugares onde nossa imagem foi distorcida, onde mentiras foram contadas sobre nós, onde inventaram histórias para nos enfraquecer ou nos afastar de bênçãos. Que o Senhor, como em Salmo 94, levante-se para julgar os perversos, para corrigir os arrogantes, para calar os que se exaltam em suas maldades. Que nenhuma armadilha montada em segredo prospere contra nós. Que nenhuma trama ardilosa tenha sucesso. Que toda palavra maligna que saiu da boca de um fofoqueiro seja anulada pela tua voz de autoridade e verdade. Queremos também clamar por libertação emocional, porque muitas vezes essas feridas causadas por gente próxima doem mais do que ataques de quem não conhecemos. E só o Senhor pode curar aquilo que foi rasgado dentro de nós sem ferir a pele. Só o Senhor pode restaurar a confiança que foi abalada. Só o Senhor pode nos erguer com dignidade onde quiseram nos humilhar. Se há em nós algum peso de mágoa, ressentimento ou cansaço por sempre sermos alvos da maldade alheia, venha com tua mão poderosa nos levantar e nos limpar. Não queremos carregar dentro do peito aquilo que só nos faz retroceder. Queremos avançar livres, conscientes de que o Senhor é quem nos guarda e luta por nós. Senhor, também pedimos sabedoria para lidarmos com essas situações sem nos tornarmos iguais àqueles que nos ferem. Que não sejamos contaminados pelo veneno da malícia, que não deixemos o nosso coração endurecer por causa da frieza dos outros. Dá-nos um espírito manso, firme e protegido, que saiba silenciar quando for necessário, que saiba falar com equilíbrio e, acima de tudo, que saiba entregar tudo nas tuas mãos. Que a nossa resposta não seja vingança, mas sim o descanso em ti, pois sabemos que a tua justiça não falha e que nenhuma palavra oculta te escapa. Tu sondas tudo, vês tudo e no tempo certo age com perfeição. Senhor, se alguém que fingiu amizade está ao nosso redor apenas para observar nossos passos e buscar falhas para expor, que o Senhor afaste. Se há quem esteja usando informações nossas para nos prejudicar, que o Senhor confunda os planos deles e transforme toda maldade em testemunho de livramento. Se há alianças falsas, que elas sejam quebradas.
Se há ambientes onde nosso nome é constantemente usado para alimentar intrigas, que o Senhor feche essas portas e nos leve para lugares de honra, onde possamos viver com verdade, com paz e com a certeza de que estamos cercados de pessoas íntegras. Pedimos proteção contra toda energia negativa que, mesmo sem palavras, nos afeta. Às vezes, não é o que dizem, mas o que desejam em silêncio. Por isso pedimos que o Senhor desfaça toda a carga espiritual lançada contra nós, mesmo que de forma disfarçada, mesmo que por pessoas que fingem desejar o nosso bem. Que a tua luz entre nesses lugares e desfaça toda a escuridão. Que a tua presença afaste os que vibram em baixa frequência, os que carregam inveja no olhar, os que vivem para derrubar aquilo que não foram capazes de construir. Que toda força maligna seja dissipada agora, que nenhuma presença negativa permaneça ao nosso redor, e que sejamos cobertos por tua proteção constante. Se por causa de fofocas nós perdemos oportunidades, que o Senhor restaure. Se por causa da traição de alguém nós enfrentamos humilhação ou injustiça, que o Senhor nos recompense com honra dobrada. Se fomos colocados em situações difíceis por conta de más línguas, que o Senhor nos tire desse vale e nos coloque em posição de vitória, para que todos saibam que foi o Senhor quem nos sustentou. Que nenhum plano de destruição se mantenha em pé, e que aqueles que desejaram o nosso mal vejam com os próprios olhos o quanto fomos guardados e sustentados pelas tuas mãos. E quando formos tentados a retaliar, que o Senhor nos lembre que a nossa luta não é contra carne e sangue, mas contra forças espirituais. Que a nossa maior arma seja a oração, que a nossa maior proteção seja a tua presença, e que a nossa maior resposta seja a paz que habita dentro de nós, mesmo diante do caos. Ajuda-nos a seguir firmes, com o coração limpo, com a mente leve e com a confiança de que tudo aquilo que nos fere agora será usado amanhã como testemunho de superação. Senhor, nosso escudo e fortaleza nos dias sombrios, hoje clamamos com intensidade pelas tuas mãos poderosas sobre nossas vidas. Porque sabemos que vivemos em tempos onde as aparências enganam, onde os sorrisos escondem intenções obscuras, onde as palavras são usadas como flechas disfarçadas e lançadas contra nós por pessoas que se fazem de aliadas, mas em silêncio cavam buracos para nos ver cair. E é por isso que nos refugiamos em ti, para que a tua presença nos revele o que os olhos não enxergam, para que o teu Espírito nos alerte sobre as ciladas escondidas no cotidiano, para que a tua justiça venha sobre toda a língua perversa que tem se levantado contra nós. Que neste momento o Senhor visite cada ambiente onde circulamos, cada relação que cultivamos, cada projeto que estamos desenvolvendo, e expulse toda raiz de contaminação espiritual causada por inveja, maledicência, falsidade e traição. Que nenhuma energia maligna prospere. Que nenhuma palavra carregada de inveja encontre morada em nossas vidas. Que nenhuma presença disfarçada de bem-intencionada permaneça ao nosso lado com liberdade para semear discórdia, dividir ambientes ou implantar dúvidas sobre nossa conduta. Que todo espírito de confusão seja lançado por terra agora, pela força do teu nome, pela autoridade que há no teu poder, pela fidelidade da tua palavra que nunca falha. Se existem pessoas fingindo comunhão enquanto tramam destruição, que o Senhor nos afaste delas com sabedoria. Que o Senhor corte vínculos ocultos com quem deseja nos ver paralisados, desmotivados, afastados do propósito. Se existe alguém, Senhor, tentando manipular situações para nos diminuir, que essa obra seja desfeita agora. Que tudo o que está sendo feito em segredo, toda conspiração escondida, toda conversas escuras contra nós, venha à luz. Que o Senhor nos revista com discernimento para que reconheçamos os rostos que se aproximam com interesse disfarçado, que saibamos calar quando necessário, e que possamos identificar, sem alimentar raiva, quem está apenas perto para sugar nossas forças e roubar nossa paz. Senhor, fecha as bocas que insistem em nos difamar. Que toda fofoca seja desfeita pela tua verdade. Que todo juízo precipitado seja revertido por tua justiça. Que as palavras torcidas e maldosas se voltem contra os próprios lábios de quem as proferiu. E se nossa imagem foi manchada injustamente por intrigas, que o Senhor mesmo nos defenda, nos exalte e nos mostre aos olhos de todos como aqueles que foram protegidos por ti. Que a reputação que tentaram destruir seja restaurada com dignidade. Que os corações que nos julgaram erroneamente sejam tocados pela verdade que vem do alto. E que, em nome do Senhor, sejamos reconhecidos não pelas mentiras que contaram, mas pelas marcas da tua graça e fidelidade sobre nós. Também te pedimos que toda energia negativa que tem pairado sobre nossos caminhos seja dissipada agora. Que o peso inexplicável que sentimos ao entrar em certos lugares desapareça.
Que o cansaço emocional provocado por ambientes carregados de competição, malícia e desconfiança seja transformado em vigor e serenidade. Que tudo aquilo que foi enviado contra nós em forma de inveja, óleo gordo, maldição velada ou pensamento maldoso perca sua força imediatamente. Que a nossa casa, nosso trabalho, nossa rotina e nossas decisões estejam completamente blindadas pela tua presença. Que nenhuma sombra espiritual nos cerque. Que nenhuma tentativa de drenagem de energia se concretize. E que onde houver escuridão, a tua luz brilhe com intensidade. Senhor, sabemos que os fofoqueiros se alimentam de distorções, que os traidores se nutrem de oportunidades para ferir, e que a energia negativa se espalha facilmente em corações vazios de amor. Por isso te pedimos que fortaleça nosso interior, para que não sejamos contaminados por esse ambiente. Que sejamos cheios de luz, de compaixão e de firmeza. Que as críticas infundadas não nos desviem do foco. Que os ataques não nos impeçam de seguir. Que a maldade alheia não crie raízes dentro de nós. Que saibamos perdoar sem perder a prudência, que saibamos amar sem nos expor ao perigo, e que saibamos caminhar sem nos distrair com vozes que apenas querem nos paralisar. E quando o ambiente estiver pesado, quando percebermos a hostilidade no olhar de alguém, quando sentirmos que estamos sendo observados com intenções duvidosas, que o Senhor nos envolva com a tua proteção. Que a tua unção seja visível sobre nós. Que o teu Espírito caminhe à nossa frente como escudo. Que a tua força seja nossa retaguarda. Que toda seta invisível seja quebrada antes mesmo de nos atingir. Que todo laço seja desfeito antes mesmo de ser percebido. E que a tua justiça continue operando, calando os zombadores, frustrando os mentirosos e erguendo os teus filhos em segurança diante de todos que tentaram apagar a chama que acendeste em nossos corações. Pai de misericórdia, hoje invocamos a tua presença sobre tudo que fomos, somos e seremos. Com os joelhos dobrados diante da tua soberania, abrimos o nosso coração para clamar contra todo espírito de traição que tem rondado nossas vidas. Quantas vezes abrimos a porta para pessoas que pareciam confiáveis, mas que por trás de gestos educados escondiam intenções venenosas. Quantas vezes confiamos palavras sagradas a ouvidos corrompidos que as usaram como armas contra nós. Quantas vezes nos colocamos à disposição com sinceridade e recebemos em troca frieza, ingratidão e desprezo. Por isso, hoje pedimos que o Senhor derrube os altares da falsidade, quebre os acordos ocultos feitos por trás das nossas costas e anule cada aliança maligna formada com o objetivo de nos ver tropeçar. Senhor, limpa os ares ao nosso redor. Que nenhuma presença fingida permaneça onde só deve habitar a paz. Que aqueles que nos rodeiam com intenções duplas sejam removidos dos nossos caminhos. Que a verdade seja revelada com clareza e que nenhuma máscara permaneça de pé diante da tua luz. Se houver quem esteja sorrindo enquanto semeia contendas às escondidas, que essa falsidade seja desmascarada com justiça. Se houver quem esteja tentando dividir aquilo que o Senhor uniu, que seus intentos caiam por terra antes mesmo de se concretizarem. Que toda manipulação seja frustrada, toda fofoca desfeita e toda mentira desmascarada pelo poder que há no teu nome. Sabemos, Senhor, que a inveja é silenciosa, mas mortal. Que ela se instala sem pedir licença e vai minando aos poucos a alegria, a fé, os relacionamentos e os sonhos. Por isso te pedimos, visita nossos passos com a tua luz e remove toda sombra de inveja que nos acompanha. Se há olhos que nos fitam com desejo de nos ver cair, que percam a força agora. Se há palavras sendo lançadas com amargura contra nossas conquistas, que sejam anuladas. Se há corações alimentando raiva contra nossa existência, que o Senhor traga cura para essas vidas, mas que nenhuma dessas energias negativas consiga nos atingir. Que a nossa mente esteja protegida contra sugestões destrutivas. Que nossas emoções estejam blindadas contra manipulações emocionais disfarçadas de conselhos. Que tudo que foi enviado contra nós seja devolvido ao remetente com justiça, não como vingança, mas como colheita do que foi plantado. E diante daqueles que tentam nos atingir com palavras, que o Senhor nos revista com sabedoria e firmeza. Que não percamos tempo revidando ataques pequenos, mas que sejamos elevados acima deles pela tua mão. Que a nossa boca não se iguale àqueles que vivem da crítica, mas que proclame paz, ainda que em silêncio. Que a nossa postura seja tão firme e reta, que ninguém tenha do que nos acusar com verdade. Que nenhuma calúnia encontre força porque a nossa conduta reflete aquilo que o Senhor plantou em nós.
E se houver quem esteja nos traindo no convívio diário, que o Senhor nos mostre com clareza, sem confusão, sem dúvida. Que não sejamos enganados por afagos falsos, nem hipnotizados por bajulações interesseiras. Que sejamos conduzidos pelo discernimento e não pelo costume. Pela direção espiritual e não pela lógica humana. Livra-nos dos que sorriem com os lábios, mas odeiam com o coração. Livra-nos dos que nos abraçam em público e nos apedrejam em secreto. Livra-nos dos que aplaudem nossa caminhada esperando o momento certo para nos derrubar. Que nenhuma armadilha consiga nos prender. Que nenhuma palavra dita com veneno encontre eco em nosso coração. Que nenhuma aliança feita para nos destruir avance um só passo. Que todos os caminhos abertos pela maldade sejam interrompidos imediatamente. Que cada semente lançada para gerar discórdia em nossas relações seja arrancada antes que crie raízes. Que a unidade que temos com os que amamos não seja quebrada por vozes externas. Que o Senhor preserve nossos laços verdadeiros e feche os acessos que os traidores têm tentado usar para nos dividir. E quando estivermos em ambientes onde sentimos o peso da inveja, do rancor, da falsidade, que o Senhor nos cubra com um manto de autoridade e paz. Que a nossa presença seja marcada pela tua luz. Que onde houver malícia, chegue pureza. Que onde houver olhar maligno, se estabeleça a tua presença. Que onde houver murmúrio, surja louvor. Que onde houver intenções ocultas, a tua verdade se revele. Que nenhuma atmosfera carregada nos impeça de cumprir nosso chamado. Que nenhuma energia contrária roube a leveza que vem do teu espírito. E se alguma palavra mal intencionada foi dita contra nós, que o Senhor a transforme em bênção. Que todo mal planejado contra nossa vida seja convertido em proteção. Que toda tentativa de nos enfraquecer acabe nos fortalecendo ainda mais. Pai eterno, neste momento em que abrimos nossa alma diante da tua presença, clamamos para que a tua justiça prevaleça sobre toda maldade silenciosa que tem se aproximado disfarçada de amizade. Clamamos para que o Senhor coloque uma cerca divina ao nosso redor, nos livrando dos olhares fingidos e das palavras venenosas que carregam mais intenção de destruição do que de cuidado verdadeiro. Sabemos que muitos se aproximam não por afeto, mas por curiosidade, inveja, ou até desejo oculto de sabotar o que estamos construindo com tanto esforço e oração. E é por isso que pedimos que todo espírito de traição, toda presença mal intencionada, toda palavra contaminada de falsidade seja desmascarada, desfeita e removida dos nossos caminhos. Senhor, protege as nossas escolhas, nossos relacionamentos, nossos projetos e também os nossos pensamentos. Que não sejamos influenciados por vozes que dizem querer o nosso bem, mas que plantam dúvidas e discórdias a cada conversa. Que nossos ouvidos estejam selados contra o veneno da fofoca, contra as mentiras contadas com aparência de verdade, contra os comentários que trazem divisão, inquietação e julgamento. Não queremos carregar em nossa mente as impressões negativas que outros tentam implantar com base em suas próprias frustrações. Queremos ouvir a tua voz acima de todas as outras. Queremos sentir a tua paz mesmo quando há barulho ao nosso redor. E acima de tudo, queremos permanecer firmes em nossa essência, sem permitir que o comportamento destrutivo alheio molde a nossa reação. Sabemos que a fofoca é uma arma cruel que mata reputações, separa famílias, destrói amizades e rompe vínculos que o Senhor uniu. E ela muitas vezes começa com quem está mais perto. Por isso, pedimos discernimento para reconhecer quem realmente caminha ao nosso lado e quem apenas finge estar presente. Dá-nos olhos espirituais para enxergar além das aparências, além dos gestos simpáticos, além das palavras doces. Que possamos identificar os corações dissimulados, aqueles que nos aplaudem em público, mas nos atacam nas conversas privadas. Que possamos nos afastar, em paz e com sabedoria, de quem não carrega a verdade nas intenções. Que sejamos guiados pelo Teu Espírito para proteger aquilo que é sagrado em nossas vidas, nossa fé, nossa paz, nossa missão. E quando as traições surgirem de onde menos esperamos, que não nos falte coragem para seguir em frente sem ódio. Que saibamos fechar as portas com dignidade, sem gritos, sem vingança, sem alimentar o mesmo veneno. Que aprendamos a entregar nas Tuas mãos aquilo que não conseguimos entender. Que a nossa força não esteja na necessidade de se justificar, mas na certeza de que o Senhor conhece o nosso coração e age em nosso favor mesmo no silêncio. Que não gastemos energia tentando provar nada a ninguém, pois a Tua justiça é mais alta do que qualquer julgamento humano,
e o teu tempo é mais sábio do que qualquer estratégia de defesa. Que possamos permanecer em paz, ainda que tudo ao redor pareça desmoronar por conta de traições e intrigas. Afasta de nós, Senhor, todos os que tramam contra a nossa paz. Se há alguém usando o nosso nome para plantar divisão, que essa intenção se desfaça. Se há alguém torcendo para que nossa vida entre em colapso, que essa torcida se transforme em distância. Se há quem tente nos atingir através de palavras torcidas, de mentiras bem montadas ou de ataques velados, que o Senhor nos cubra com teu escudo invisível. Que nenhuma palavra chegue ao nosso coração sem antes passar pelo teu filtro. Que nenhuma crítica injusta tenha o poder de nos paralisar. Que nenhuma traição consiga tirar de nós o que o Senhor já nos deu. E se alguma semente maldita foi lançada com o intuito de nos ver sangrar, que ela seque no solo antes de germinar. Pedimos ainda que o Senhor remova de nós qualquer resquício de carência que nos faz insistir em manter por perto pessoas que já mostraram não ser confiáveis. Que tenhamos coragem de cortar vínculos com quem apenas nos enfraquece. Que não tenhamos medo de seguir sozinhos por um tempo se isso significar caminhar em paz. Que o Senhor preencha os vazios que tentamos preencher com vínculos artificiais. Que cure nossas feridas emocionais para que não fiquemos dependentes da validação de quem nos despreza em secreto. Que não mais confundamos companhia com lealdade, presença com intenção, palavra bonita com verdade. E quando vierem os ataques espirituais, Senhor, quando a energia pesada de ambientes carregados tentar nos atingir, que a tua presença nos envolva por completo. Que sejamos revestidos com a tua armadura, que a nossa mente esteja coberta pelo teu capacete, que o nosso peito esteja guardado com a couraça da fé e que nossos pés estejam firmes no caminho da paz. Que nenhuma força maligna consiga penetrar esse escudo. Que nenhum olhar maldoso tenha acesso ao nosso interior. Que nenhum plano sombrio prospere. Que todo pacto feito na escuridão seja quebrado, que toda seta lançada no oculto volte vazia, que todo altar erguido contra nós seja destruído. Que sejamos protegidos dia e noite, por onde passarmos, em silêncio ou em movimento. Senhor, neste momento em que nos colocamos em oração com humildade e coração sincero, elevamos a nossa voz para clamar por libertação das correntes invisíveis que nos prendem a ambientes contaminados por palavras maliciosas e presenças traiçoeiras. Quantas vezes, Pai, nos sentimos exaustos sem saber a razão, carregando fardos que não são nossos, sobrecarregados por pensamentos que não nascem de nós, mas que nos foram impostos por olhares carregados de inveja e palavras lançadas como dardos disfarçados de conselhos. Quantas vezes sorrimos por fora, mas por dentro lutamos contra uma angústia que parece não ter nome, e que, muitas vezes, é alimentada pela energia negativa que circula ao nosso redor sem ser vista. Clamamos hoje, Senhor, para que o teu Espírito vá adiante, limpando o caminho, desatando os laços que nos prendem a ciclos de sofrimento silencioso, desmascarando os traidores ocultos e desfazendo os laços feitos por aqueles que tramam o mal em segredo. Sabemos que nem sempre quem sorri é amigo, nem sempre quem nos ouve deseja o nosso bem, e nem sempre quem nos estende a mão o faz por amor. Por isso, Senhor, queremos te pedir discernimento sobre todas as nossas relações. Que não sejamos mais enganados por aparência de bondade, que não sejamos seduzidos por elogios vazios, que nossos olhos sejam abertos para enxergar além das palavras. Tira o véu das ilusões que temos sobre algumas pessoas e situações. Mostra quem realmente tem o coração limpo e quem se aproxima com interesses ocultos. Afasta de nós os bajuladores que se alimentam da nossa vulnerabilidade, os que nos cercam quando estamos em alta, mas desaparecem quando precisamos. Que nenhum laço falso permaneça em nossa vida. Que nenhuma aliança construída sobre mentiras continue de pé. Que todos os pactos que nos amarram a ambientes ou pessoas tóxicas sejam quebrados agora. E se há em nossa volta quem deseje ver nossa queda, que o Senhor os confunda, os afaste e os silencie. Que todo plano para nos fazer tropeçar seja frustrado, que toda armadilha seja descoberta antes mesmo de ser armada, que todo veneno seja neutralizado pelo teu poder. Que toda fofoca lançada para nos difamar seja interceptada pela tua justiça. Que a língua do acusador seja desmascarada, que os que conspiram sejam envergonhados pelo teu agir. Mas que tudo isso aconteça sem que precisemos levantar a voz ou sair do lugar. Que seja o teu braço a nos defender, a nos justificar, a nos livrar. Que enquanto estivermos em oração, o Senhor esteja nos bastidores resolvendo o que os nossos olhos ainda não viram, anulando o que foi dito contra nós, cancelando as sentenças espirituais lançadas por invejosos,
quebrando cada tentativa de nos atingir pelas sombras. Livra-nos também dos que se dizem nossos, mas nos sabotam pelas costas. Os que se alimentam das nossas fraquezas e usam nossas dores como munição para conversas secretas. Os que caminham conosco, mas vibram com cada tropeço que damos. Os que nos pedem ajuda, mas se sentem ameaçados pelo nosso crescimento. Os que fingem querer o nosso bem, mas espalham nossas vulnerabilidades no primeiro momento de distração. Que essas relações sejam desfeitas com sabedoria, que não haja escândalo, apenas afastamento divinamente guiado. Que a tua paz venha ocupar os espaços onde antes reinava tensão, que a tua luz entre nos lugares onde a desconfiança crescia como erva daninha, e que, a partir de agora, possamos andar com quem realmente carrega a verdade no coração. Senhor, se há energia negativa pairando sobre nossa casa, nosso trabalho, nossos relacionamentos, nossa saúde, que ela seja dissipada agora pelo teu poder. Que os ambientes que frequentamos sejam purificados. Que toda carga espiritual negativa que traz cansaço, desânimo, brigas sem sentido, pensamentos confusos, sensação de opressão, seja removida agora. Que todo espírito de contenda, inveja, competição desleal, manipulação, seja expulso pela tua presença. Que nossa mente seja protegida contra pensamentos que não vêm de ti. Que nossa alma esteja blindada contra influências espirituais que nos afastam da paz. Que todo ciclo de desgaste emocional causado por convivência forçada com pessoas que não desejam nossa paz seja encerrado pelo teu agir. E que o teu amor, que tudo pode, tudo cura e tudo transforma, seja derramado sobre cada espaço da nossa vida. Que a força do teu Espírito renove nossa confiança, nos restitua a alegria de viver e nos capacite a continuar firmes mesmo quando estivermos cercados por inimigos silenciosos. Que nenhuma sombra nos impeça de enxergar a tua luz. Que nenhuma voz negativa abafe a tua promessa. Que nenhum ambiente pesado roube nossa energia. Que nenhuma má intenção consiga se concretizar. E que, em todo tempo, estejamos fortalecidos na certeza de que o Senhor nos guarda, nos guia e nos protege até nos dias em que não temos forças para orar. Pai de justiça, clamamos neste momento para que a tua autoridade venha sobre todas as áreas onde a falsidade disfarçada de amizade, onde há engano escondido sob sorrisos, onde há ataques velados que tentam nos enfraquecer sem deixar rastros. Que a tua presença caminhe à frente, quebrando os grilhões invisíveis das palavras lançadas com intenção de ferir. Sabemos que a fofoca, o julgamento disfarçado de preocupação e os comentários feitos nas entrelinhas têm o poder de abrir feridas profundas, e por isso, pedimos que o Senhor nos revista de armadura espiritual, blindando nossa alma contra as flechas lançadas pelos que não suportam ver a luz que carregamos. Que nenhuma calúnia encontre pouso em nossos caminhos. Que toda semente de difamação lançada contra nós apodreça antes de germinar. Que as línguas que se levantam com veneno sejam silenciadas pelo poder da tua justiça. Senhor, se há reuniões às escondidas, onde nosso nome é usado como alvo de mentiras, que essas rodas de fofoca sejam expostas e desfeitas. Se há alianças sendo firmadas em segredo para nos verem cair, que essas alianças se voltem contra quem as construiu. Que o Senhor levante uma muralha entre nós e os que tramam em silêncio. Que o teu escudo nos proteja dos olhares que carregam inveja, e que a nossa caminhada não seja atrasada por nenhuma maldição lançada por palavras de ódio. Que tudo aquilo que é dito longe de nós, mas que nos afeta diretamente, seja agora cancelado. Que cada murmúrio negativo que carrega peso espiritual seja desfeito pela tua voz poderosa. Que a verdade prevaleça sobre as acusações. Que a luz revele o que está escondido. Que a paz vença o caos que tentam implantar por meio de mentiras repetidas. E se há pessoas que permanecem em nossa vida apenas para sugar nossa energia, que agem como aliadas, mas agem como inimigas, que o Senhor nos dê sabedoria para perceber e coragem para afastar. Que não tenhamos medo de cortar laços que impedem o nosso crescimento. Que não sejamos mais reféns emocionais daqueles que usam nossa bondade como fraqueza. Que todo relacionamento desequilibrado seja ajustado ou removido pelo Senhor. Se houver alguém que manipula, que domina, que se alimenta da nossa dor para se sentir superior, que essa presença seja removida com paz e sem retorno. Que não fiquemos mais presos por culpa, por medo de solidão, ou por nostalgia de momentos que já não existem mais. Que tenhamos liberdade emocional para caminhar somente com quem compartilha da mesma verdade, da mesma fé, da mesma luz. Pedimos também que o Senhor purifique o ambiente em que vivemos,
trabalhamos e nos relacionamos. Que toda energia negativa acumulada por brigas, discussões, pensamentos carregados, seja agora varrida pela tua presença. Que cada canto da nossa casa receba a tua visita, dissipando toda a carga espiritual que entristece, adoece ou paralisa. Que os objetos que carregam más lembranças, presentes de pessoas falsas, lembranças de relacionamentos marcados por dor, sejam removidos sem apego. Que nada impuro permaneça ocupando espaço onde deveria habitar a tua paz. Que cada palavra lançada com raiva, cada olhar invejoso, cada visita marcada por intenção disfarçada, perca completamente seu efeito. Que toda a atmosfera seja renovada pelo teu espírito, trazendo leveza, tranquilidade e uma sensação profunda de segurança espiritual. Senhor, colocamos diante de ti também as nossas emoções, pois sabemos que o maior campo de batalha é dentro de nós. Quantas vezes, após ouvir palavras venenosas, mesmo sem querer, deixamos que elas criassem raízes no nosso coração? Quantas vezes fomos contaminados pela negatividade alheia, e mesmo sem perceber, passamos a duvidar do nosso valor, a desacreditar das promessas que recebemos, a pensar que não somos capazes? Que nesse momento, toda palavra negativa que ouvimos e aceitamos como verdade seja arrancada de dentro de nós. Que cada comparação injusta, cada crítica destrutiva, cada tentativa de diminuir nossa luz seja substituída por afirmações vindas do Senhor. Que possamos nos enxergar como o Senhor nos vê, amados, protegidos, capacitados e escolhidos. Fortalece a nossa mente contra as vozes externas que tentam nos desviar da nossa essência. Dá-nos discernimento para não absorver ofensas, para não internalizar agressões, para não carregar culpas que não nos pertencem. Que saibamos identificar o que é nosso e o que nos foi colocado à força. Que tenhamos sabedoria para filtrar as palavras que ouvimos, e paz para não reagir à altura da maldade alheia. Que o silêncio seja nossa resposta onde o barulho da fofoca tentar nos envolver. Que a nossa integridade fale mais alto do que qualquer boato. Que a verdade que carregamos seja nossa maior defesa. Senhor de justiça e luz que tudo sonda, seguimos em oração, buscando refúgio em teu nome poderoso contra toda ação sorrateira daqueles que, tomados por inveja e espírito de traição, se levantam contra a nossa paz. Toma conta, Senhor, de cada palavra que foi pronunciada pelas costas, cada plano oculto arquitetado por quem se aproxima sorrindo, mas por dentro carrega espinhos. Não queremos andar com medo, tampouco alimentar rancor, mas sim entregar em tuas mãos os que se alimentam de intrigas, os que se alegram com quedas, os que espalham discórdias como quem sopra brasas para acender incêndios na alma alheia. Pedimos que o Senhor visite cada intenção, revele os corações disfarçados e nos livre de sermos cercados por quem apenas deseja observar nossa ruína. Que cada traidor seja exposto à luz, não para nossa vingança, mas para que se converta de seu caminho tortuoso e compreenda o erro de tocar em quem está sob tua proteção. Que não nos falte discernimento, Senhor, para perceber o espírito da falsidade. Que não sejamos enredados por palavras doces que escondem veneno, por gestos gentis que carregam segundas intenções. Que não caiamos em armadilhas montadas com paciência pelos que se incomodam com nossa luz, nossa fé, nossa alegria. Que possamos, com sabedoria, reconhecer os sinais que antecedem as traições. Que nossa alma permaneça atenta, sem se fechar, mas também sem se iludir. Que saibamos nos afastar de ambientes onde reina a malícia, onde o que se fala jamais combina com o que se vive. Que não caminhemos lado a lado com quem camufla a maldade em palavras de conselho. Que o Senhor nos conduza apenas por rotas limpas, rodeados de pessoas que nos edificam, que nos amam com verdade, que nos encorajam sem invejar. Clamamos também contra toda energia que não provém de ti. Se há ambientes que sugam nossas forças, que nos deixam inquietos, pesados, silenciosamente oprimidos, que o teu Espírito vá à frente dissipando toda a carga contrária. Que cada espaço que frequentamos seja tomado por tua presença. Que nossos pés não nos levem mais a lugares onde o espiritual é corrompido, onde o ar está contaminado por murmúrios e ciúmes. Que o Senhor nos dê sensibilidade para perceber quando algo não está certo. Que não ignoremos os alertas interiores, mas saibamos ouvir tua voz sutil nos guiando para longe do que nos enfraquece. E se porventura objetos, palavras, músicas, lembranças ou conexões que ainda carregam resquícios de opressão espiritual, que o Senhor nos revele, para que possamos, com coragem, fazer uma limpeza completa. Que tudo que foi usado com intenção de nos enfraquecer, de nos atingir espiritualmente,
perca seu poder agora. Que todas as armadilhas espirituais sejam quebradas pela autoridade do teu nome. Que nenhuma corrente invisível continue nos prendendo ao passado, ao sofrimento, às palavras que nos amaldiçoaram. Que toda maldição seja cancelada. Que toda oração contrária, toda inveja mascarada, todo olhar carregado de más intenções seja quebrado. Senhor, encerramos esta oração com o coração fortalecido na tua presença, certos de que nenhum mal prevalece quando caminhamos contigo. Que a nossa fé se renove a cada dia e que, mesmo diante das fofocas, das traições e das energias negativas, permaneçamos firmes, confiando que o Senhor luta por nós. Que a tua luz continue a iluminar nossos passos e que o teu amor seja o escudo que nos protege de todo ataque invisível. Se essa oração falou com você, se tocou seu coração de alguma forma, inscreva-se agora mesmo no canal e compartilhe este vídeo com seus familiares, amigos e com todos que precisam de um fortalecimento espiritual hoje. Sua ação pode ser uma bênção na vida de alguém. E não saia ainda. Assista agora mesmo os 2 vídeos que vão aparecer na sua tela. São mais 2 orações poderosas para renovar sua fé e transformar sua vida. Que a paz reine em seu lar, que a esperança nunca te abandone, e que a presença divina continue te cercando em todos os momentos. Muito obrigado por estar aqui. Que Deus te abençoe e até a próxima oração.